Salve, salve galera, tudo bem com vocês? Rise Gamer trazendo mais um vídeo pra vocês aí. Na live de ontem, né galera, de ontem à noite, a gente mostrou aí a atualização do Volvo FH Gold Edition, né? Super Torque, que é esse Volvinho aqui, ó, que a gente já trouxe no canal aí algumas vezes. Acho que já é a terceira vez que a gente tá trazendo essa atualização desse mod. Agora ele tá vindo aí com PX animado aí, ó, como vocês estão vendo. Foi até o pedido de alguns inscritos aí. Esse caminhão é dito aí do canal Gaming Lives, beleza? Vou estar mostrando ele aqui pra vocês agora na concessionária, aqui na oficina. Vocês já viram aí um videozinho na abertura aí. Como eu disse na live, esse caminhão ele existe na vida real aí, né? Foi uma edição aí que eles, na verdade, eles plotaram pra poder participar de um evento, parece, se eu não me engano. E tem uma edição também que é chamada de Dubai Edition, tá? Então vamos entrar aqui na oficina para você estar vendo aí os opcionais do mod aí. Cabine ele tem as três, essa aqui tá com um defletor diferenciado aqui, né, como vocês estão vendo aí, ó, tá? Vamos deixar ele nessa aqui mesmo. Chassi, ele tem 4x2, 6x2, 6x2x4, 6x2 traseiro, são os chassis originais, e ele também tá funcionando 8x4. O 8x4, quando vocês forem configurar, é só você vir aqui na pintura, colocar aqui a pintura metalizada, vem nessa primeira aba aqui e muda ali que ele vai pintar o para-choque lá da cor, ó. Tá vendo aí, ó? Beleza, galera? Na próxima versão ele vai vir totalmente dourado aí, tá? Essa versão aqui é a V4, já tá sendo atualizada aí para ser lançada na V5 com mais opcionais. Beleza, galera? Então vamos voltar aqui, vamos deixar ele no 6x2 ali, ó, rebaixado aí, como vocês estão vendo. Interior de motores originais do jogo. Só que ele tem, como eu disse, ele é super torque, então ele tá com uma... ele tá chipado, né, mano? Tem aí as transmissões, tem a transmissão até de 21 velocidades aí, beleza? Foi colocada nele aí. Ele tem o interior preto, a cor dele é o dourado. Se na hora que você for configurar, se aqui ficar verde, é só você vir aqui e mudar, ó. Aí você pode pintar da cor que você quiser lá, tá vendo? Você pode colocar até o dourado se você quiser ali. Opcionais é os opcionais do jogo, né? Mas ele tem aqui os PX animados aqui, como eu disse. Tranquilo, ó. Vai estar colocando a antena PX aí. E na próxima atualização ele vai vir com mais opcionais, vai vir com lameiro, vai vir com mais coisas aí. Tranquilo, galera? Então espero que vocês tenham curtido o mod. Agradecer ao canal Game Lives aí por ter atualizado. Foi até eu que pedi ele para atualizar esse caminhão, porque eu gosto muito desse Volvo aqui. Rodei muito com esse Volvo aqui em eventos aí da empresa virtual. Eu acho ele muito top, hein, galera? Então, espero que vocês tenham gostado do vídeo, galera. Eu vou estar deixando os links de download na descrição. O mod de ronco também. Essas rodas eu vou estar deixando aí. Essa roda que tem a calota aí, ó. Top demais. O pack de rodas que coloca essa calotinha eu vou estar deixando na descrição aí também. Beleza? O bitrem lá do LS Mods também vai estar na descrição aí. Então, espero que vocês tenham curtido. Rise Gamer, valeu. Tamo junto. Fui.